nossa equipe se encontra na avenida principal do Taquari. Aqui fica localizada uma creche, olha só, tá aqui a creche Roseana Maria Martins de Lima. Esta creche, ela atende cerca de 318 crianças. Neste último final de semana, vândalos chegaram até aqui e arrombaram inicialmente, olha só, esta cortina que a gente chama com cerca de arame. Mas mesmo assim, os vândalos chegaram aqui, entraram e levaram vários objetos, a começar pela merenda escolar, além de outros objetos. Aqui são funcionários, são professores, são pessoas que pertencem a esta creche. Professora, o que é que mais dói numa situação como essa? O que me dói mais numa situação como essa é a segurança que a gente não tem. Foi registrado o BO? Registramos o BO, esperamos, já está com 2 dias que isso aconteceu, esperando a perícia para vir fazer essa investigação. Nada, não aparece nada. O que foi que aconteceu? Aí nós resolvemos que a vida segue, né? Uhum. Temos que dar continuidade ao trabalho e aí colocamos todas as coisas no lugar, porque fazer o quê? Esperar por quem? O que que na realidade levaram daqui? Levaram um data show, aparelho de DVD, ventilador, notebook, caixa de som, duas caixas de som, levaram também. E uma boa parte da merenda e material de limpeza. Essa é a primeira vez que essa creche é arrombada? Não, assim que ela foi inaugurada, estava mais ou menos com 1 ano, aí arrebentaram ali a cantina, levaram uma boa parte da merenda só. Uhum. Agora, dessa vez, e foi assim, uma situação que nos deixou muito triste, porque além de ter arrebentado tudo, que fizeram a quebradeira, levaram nossos objetos de valor, tudo. Fica aí à espera da direção da própria polícia, porque a perícia no local não foi feita e a polícia não apareceu aqui para dar uma satisfação à direção desta creche. Como eu disse inicialmente, cerca de 318 crianças são assistidas aqui. Arrombamento é uma creche, Taquari. A nossa equipe chega junto na lente. Estou na tela da TV Antena.